Perder 3-1. 3-1 é bom, hoje vai fixe. 3-1 é bom. Quatro minutos. Quatro. Sim. Você.
Thank you.
Ma se ha un soldo, questo è il suo,
Vamos,
tô com ele de massa. É, tô com ele de massa. Ali o chega. Thank you.
Quanta bola, porra, rapaz. É o lance que eu fui bola, ele já tinha a Espanha ali.